In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Adoremus, o Signore, in spirito e verdade. Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Domino. Caros peregrinos, sede bem-vindos. Este lugar onde Nossa Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos que contemplamos nas segundas-feiras levam-nos a contemplar a Deus que se faz homem para a salvação de todos nós, de toda a humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas. E assim como ela, guardemos a sua palavra em nossos corações. Saúdo a todos aqui presentes, mas também todos que se reúnem conosco através dos meios de comunicação social. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invite us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the gods, of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep his word in our heart. The Lord be with you. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María, aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. El Señor esté con vosotros. Agora, vamos acender as nossas velas. Vamos acender do Círio Pascal, que significa aqui, que representa aqui no nosso meio a luz de Cristo. Com essa luz queremos ser iluminados, com essa luz queremos ser conduzidos à vida plena. E não esqueçamos. Foi Maria que trouxe essa luz ao mundo. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo,
cantai al Signore te intaia. Cantai al Signore, bendizai o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Anunciai dia a dia a sua salvação. Publicai entre as nações a sua glória. Em todos os povos as suas maravilhas. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Señor, que sois o Criador da luz, em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado. Dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria que aqui se manifestou, revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Na nossa oração de hoje participam os seguintes grupos que se inscreveram: um grupo da Alemanha, dois grupos do Brasil, dois grupos da Coreia do Sul, dois grupos de diferentes países e um de Eslováquia, um dos Estados Unidos, um da Índia, um da Indonésia, um da Itália e um do México. O primeiro mistério, Anunciação do Anjo à Virgem Maria, The Annunciation of the Angel to Mary, La Anunciação do Anjo a Maria. Do Evangelho de São Lucas. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Pai nosso. Maria, na sua simplicidade, agradou a Deus. Na sua humildade, ela estava disposta a cumprir a vontade do Pai. O seu sim e o poder do Espírito Santo fez que aconteceu o milagre da encarnação de Deus Filho. Cumprir a vontade de Deus deve ser sempre fundamental ação e princípio da nossa vida. Este mistério rezaremos com nossos irmãos do Brasil. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. O Maria concebida sem pecado. Ai, por nós, que pecamos. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. Socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gratia plena. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gratia plena. O vosso coração é a certeza da vitória, da paz do céu. Ó Mãe de todos os povos, sinal que Deus nos deu. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gracia plena. Segundo mistério,
a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth. La visitación de María a su prima Santa Isabel. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel del Espíritu Santo y levantando la voz exclamó: Bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? Quando Maria concebeu no seu seio o Salvador, imediatamente procurou a partilhar essa notícia, essa bênção de Cristo. Visitou a sua prima Isabel com o propósito de ajudá-la. A marca de espírito verdadeiro de Jesus é sempre preocupação apaixonada e alegre por todos que precisam. Este mistério rezaremos com nossos irmãos peregrinos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O vosso coração é a promessa do triunfo de todo vai. Defendai estes vossos filhos, guardai-os, bendita Mãe. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gracia plena. Terceiro mistério, o nascimento de Jesus. The birth of our Lord. El nascimento de Jesus. Do Evangelho de São João. No princípio existia o Verbo. O Verbo estava em Deus e o Verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus. Por ele é que tudo começou a existir, e sem ele nada veio à existência. E o Verbo se fez homem e veio habitar conosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. O Salvador nasce na gruta pobre de Belém. O Senhor vem para os céus, para os pobres. Maria e José suportam tudo sem queixas e reclamações. E com grande amor acompanham o menino Jesus no início do caminho árduo da sua missão do Salvador. Este mistério rezaremos juntos com nossos peregrinos da língua eslováca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concepida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O vosso coração é o refúgio dos que sofrem por Jesus. Intercedei pelos pecadores, levai-os à plena luz. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gracia plena. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. La presentação de Jesus en el templo. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification, according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Our Maria, Father, ofrecendo o Salvador no templo, mostra che tutta la sua vita è dirigita a Cristo. Vive in obbedienza à vontade do Pai do Céu, una obbedienza simples e disposta a tutto sacrificio. Este mistério rezaremo con nossos irmãos da língua inglesa. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vosso coração é o caminho que nos leva ao Salvador. Ó Mãe dos pequeninos, guardai-nos no seu amor. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gracia plena. Quinto mistério, o incontro do menino Jesus no templo. The finding of child Jesus in the temple. El niño perdido e hallado en el templo. Do Evangelho de São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá segundo o costume da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quanto o ouviam estavam estupefactos
com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. E sua mãe guardava todas estas coisas em seu coração. O fato de Jesus ter permanecido no templo causou a Maria um grande sofrimento. Procurou-o com dor e preocupação. Mas quando encontrou, experimentou momentos de singular alegria e admiração. Às vezes, perdemos Jesus na vida cometendo pecados, mas sempre podemos voltar ao templo e lá o encontraremos. Este mistério rezaremos com nossos irmãos peregrinos da língua coreana. Haneul-e geusin uri aboji, aboji-e ireumi georeuki bin-nasimyo, aboji-e nara-ga osimyo, aboji-e ttteusi haneul-eseo-wa gachi, ttang-eseo-do iruojiseoseo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계신 이 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다.
은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O vosso coração é a morada das graças de Deus Trindade. Bendita sejais, Maria, Mãe da vida e da verdade. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, gracia plena. Vamos agora em procissão, com as velas acesas atrás da cruz luminosa. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Let us follow in procession the luminous cross with our lighted candles. Let us acclaim the Virgin Mary who speaks to us here as the messenger of God's love. Vamos ahora en procesión con las velas encendidas detrás de la cruz luminosa. Pedimos a todos que aclamemos a la Virgen María que nos habla aquí como mensajera del amor de Dios. Desde então
doces palavras mandou-nos rezar. A Virgem Maria para nos salvar. Ave. Rezemos per la conversione dei peccatori. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos per la conversione dei peccatori. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Acclamemos a Virgem Maria, che a chi nos fala come mensageira do amor de Deus, e cantemos. Jamais esqueçam nossos corações que nos fez a Virgem determinações. Ave. Rezemos per la pace nel mondo. Let us pray for the peace in the world. Oremos per la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Thank you.
seu adeus e a Virgem Maria voltou para os céus. Ave, ave, ave Maria, ave. A pátria que é vossa, Senhora dos céus, dai honra, alegria e a graça de Deus. Ave, ave, ave. Rezemos per lo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Oremos per il Papa Francisco. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitudine di peregrinos continuemos a camminare e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Ave Virgem Santa, estrela que nos guia, Ave Mãe da Igreja, ó Virgem Maria. Ave. Temos quem canta, a vida alumia. Cantemos, cantemos, a Virgem Maria. Ave. Passo agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito seja il Signore, fonte e origine di tutte le bênçãos, che sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Saudemos agora a Nossa Senhora, cantando. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo e
et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Aia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum frutum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tua. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Facamos silencio en este lugar da oração. Boa noite a todos e bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all, and let us praise the Lord. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos, y bendigamos al Señor.